Porque uma mais essa aqui. O que mais vai ser aqui, né? Então, beleza. Lê que a gente lê ali. Mas você tem que dar uma olhadinha lá no YouTube. Baixo, recanto, fino, fino, recanto, tudo bem. Aí você fala, aí eu aqui, quando eu vou pegar a gente ali. É bom esse que eu já aprendi uma coisa com o filho do nosso jeito. Vamos tomar aqui, vamos ver se nós temos aqui. Deixa eu pôr, vai filmar. Peraí, Leandro.